Já temos, portanto, 6 bons suspeitos. Coronel Sebastião, Malvina, Henrique, Rosa, seu Belchior e o Dr. Geraldo. 6. Sem contar Álvaro, Dona Tomás, Sr. Miguel e André, que nós já tiramos da lista. Sim, mas talvez pudesse haver ainda uma outra pessoa. Sim. Alguém que matou e conseguiu fugir sem ser visto. Mas então, quem Vosmecê acha que são os suspeitos? Todos que estavam perto da casa abandonada. Tinham ido tentar me salvar e acabaram como suspeitos. Quem? Quem exatamente? Lembro-me de ter visto a Rosa, o seu Belchior. Será que eles teriam a coragem e a força? Havia também o coronel, seu pai, Dona Malvina e o senhorzinho Henrique. Não! Eu fico revoltada só de pensar que podem estar desconfiando do meu pai e dos meus irmãos. Imagina! Malvina era completamente apaixonada pelo Leôncio. Eu acho sinceramente muito difícil que ela tivesse a coragem de matá-lo. Já o meu pai e o meu irmão... Ah, não. Não gosto nem de pensar nessa possibilidade. Mas eu não colocaria minha mão no fogo por eles. No mar, tanta tormenta e tanto dano. Tantas vezes a morte é apercebida. Na terra, tanta guerra, tanto engano. Tanta necessidade aborrecida. Onde pode acolher-se um fraco humano? Onde terá segura a curta vida? Que não se arme e se indigne o céu sereno contra um bicho da terra tão pequeno. Fim do canto primeiro dos Lusíadas. É verdade. Toda essa tragédia que aconteceu hoje, o assassinato do meu ex-cunhado, deixou-me exatamente com essa sensação de que somos tão pequenos, tão frágeis. A quem está com Deus, força não lhe faltará. Ah, Aurora, eu creio que Deus nos criou a todos para que sejamos felizes nesta vida. Mas para isso, uma condição se faz necessária. Ter amor, muito amor no coração. É verdade. Felizes os que têm amor dentro de si, porque deles será o reino de alegria eterna. Eu espero a vida toda por um amor verdadeiro e creio que eu encontrei em Vosmecê, Aurora. Meu primo é gentil e encantador. Eu acredito sinceramente que posso vir a fazê-la muito feliz. Deixe estar que o tempo nos dará todas as respostas que nós precisamos. O tempo me mostrará merecedor do seu amor. Então, meu pai, quem o senhor acha que matou o Leôncio? Ora, minha filha, não sei. Não sabe ou não quer dizer? Prefiro não tocar nesse assunto. Por quê? Porque não quero conversar com Vosmecê a respeito disso. Mas por quê, meu pai? Se todos nós acreditamos em Isaura, no que ela disse, que não foi ela, quem terá sido? Malvina, Vosmecê foi lá com o Dr. Geraldo, não foi? Foi. Logo depois que o senhor saiu, eu não me contive. Saí daqui com a firme intenção de impedir que Leôncio cometesse mais um crime. Então, minha filha, tanto Vosmecê quanto aquele advogado que a idolatra também são suspeitos. O senhor também, meu pai. Afinal, saiu daqui antes que nós. Não, não. Eu só queria poder dormir pesado, viu? Mas tão pesado que eu não ia nem conseguir sonhar. Tô com muito medo do seu Leôncio aparecer no meio da noite para me atormentar. Isso que o senhor tá sentindo é culpa de deixar a nossa menina Isaura atrás das grades. É culpa ou medo? Não. O tio João e a Joaquina sabem muito bem que eu sempre tive medo de assombração. A gente
deve ter medo de morrer em pecado, sem poder prestar conta da nossa vida a Deus. Foi isso que aconteceu com o senhor Leôncio, né? Eu estou muito contente de saber que o André não matou o meu Leôncio. Senti que ele falou a verdade. Eu também. O André não ia deixar a Isaura na prisão para pagar por um crime que ela não fez. Eu posso dormir aqui hoje? Por quê? É porque eu não quis ir sozinho para minha casa. Tá muito escuro lá fora, né? E depois, minha casa não tem tranca na porta, né? E se eu ficar aqui, daí eu me tranco num quartinho e passo a tranca. Eu não entendo porque que o senhor tá com tanto nervoso. Eu nunca vou esquecer do seu Leôncio. Da cara que ele fez quando levou aquelas facadas. Então, se o senhor tava lá... Eu não falei nada. Falou sim. Não falei. Eu falei que eu vi. Eu lembro da cara do senhor Leôncio depois que ele morreu. Não, eu vi muito bem. O senhor falou da cara que ele fez quando levou as facadas. Ai, mãe, eu falei, não tá mais aqui quem falou. Em boca fechada não entra mosca. Me deixa em paz, me deixa em paz. Eu tô cansado demais. Eu já não tô falando coisa com coisa. Graças a Deus, Diogo, Vasmecê saiu da cadeia. Eu só não estou mais feliz porque Helena foi presa em meu lugar. Mas pois se foi ela quem matou, nada mais justo. Ela tem que pagar, não Vasmecê. Aliás, senhor Miguel, meus sentimentos. Soube que a senhorita Isaura também está na cadeia injustamente. Obrigado, mas vamos tirá-la de lá, amigo Diogo, com a graça de nosso senhor. Menos mal que as duas farão companhia uma à outra. Quanto ao senhor Álvaro, lamento por saber que seu casamento foi adiado. Foi uma lástima. A festa estava praticamente pronta. Mas o que há de se fazer? O destino quis assim. O destino também tem outro nome. Vontade de Deus. Contra o destino, não há o que se rebelar. Mas podemos modificá-lo, minha mãe, de dois modos. Ou pela oração, ou pelo trabalho, pela ação. E Vasmecê, tem alguma ideia, Condessa? A minha ideia é tentar descobrir o quanto antes quem foi o assassino. Quem matou Leôncio Almeida? Só assim vamos conseguir tirar a Isaura da cadeia. Mas não vai ser fácil. Eu não sei nem por onde começar. Temos que verificar as histórias de cada um. Ver as incoerências, contradições. Nós vamos descobrir quem matou Leôncio. Quem foi o assassino. Através de suas mentiras. Motivo tem a Dona Tomasa, que sempre teve ódio mortal do Leôncio. Com toda a razão. Ele matou o conde, entre tantas outras maldades. E ainda tentou matar o meu Diogo. Motivos para matar o senhor Leôncio não faltavam a muitas pessoas. O seu pai também tinha bons motivos. Pois me se desconfia do meu pai. Ai, Isaura. O seu Miguel sempre sofreu muito com as maldades que Leôncio lhe fazia. Não. Tenho certeza que não foi meu pai. Ele não me deixaria presa se fosse o culpado. Ah, isso eu também acho. E seu noivo também. Sinceramente, acredito na inocência de Álvaro. Será que uma pessoa que a ama de verdade seria capaz de cometer um crime para salvá-la e depois a deixaria presa por causa desse mesmo crime? Três pessoas não fariam isso. Meu pai, Álvaro e André. Tenho certeza que eles não me deixariam ser presa no lugar deles. Talvez deixassem Isaura. Afinal, eles sabem que Vasmecê tem a possibilidade de sair por legítima defesa. Veja só meu caso. Eu mesma, quanto tempo eu demorei para tomar coragem e assumir o meu crime para ver o meu amado fora da prisão. Mas de mim ninguém pode confiar, caso que eu tava com o Álvaro. E se ninguém acreditar na minha palavra, que vá se assuntar com ele? Se essa história for mesmo verdade, meu neguinho, você tem sorte.
Que pelo menos tem alguém que vai falar pro juiz que eu sou inocente. E você não tem, não é, minha morena? Não carece. Eu sou inocente. Mas você tava sozinha o tempo todo. Lá fora, pertinho da cabana de caça. Você pode ter entrado lá e dado os golpes que mataram meu Leôncio. Eu não matei ninguém. Você fica me olhando como se... como se fosse eu que dei aquelas facadas, mas não fui eu, não. E por causa de quê você tá assim nervosa desse jeito? Por causa que é muita coisa ruim acontecendo na minha vida. Com Isaura na cadeia, o meu pai não vai poder me dar carta de alforria. Se você tá escondendo alguma coisa, é melhor você me falar. Não tô escondendo nada, não. E se eu tivesse alguma coisa pra falar, eu não ia falar. Maldita hora que eu fui naquele lugar. Olha, Rosa. Eu tô achando a mesma coisa que eu achei do seu Belchior. Eu tô achando que ou você matou, ou você viu quem matou. Eu? De onde que você tirou essa ideia, André? Você me deixa, viu? Vai empoquentar o seu Belchior, que ele sim deve ter alguma coisa pra confessar. Ah, mas eu queria arrancar a verdade daquela boca horrorosa, cheia de dente torto. E por que então, se você quer saber o que ele viu, Rosa? Se não foi você, que importância tem o que ele viu? Eu quero saber quem matou o senhor Leôncio. Apesar de lhe acontecer, Isaura, o meu amor a protegerá de hoje em diante. E agora sorria. Eu quero pedir a sua mão ao senhor Miguel em grande estilo. Ah, Isaura, Isaura. Que falta que Vós Mecê me faz. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. O doutor Geraldo veio conversar com Vós Mecês. Senhor sargento, poderia nos deixar a sós, por gentileza? Pois não. Com licença. Eu duvido que haja em todo o Império Brasileiro cadeia mais bela e gentil que esta. Duas belas damas prisioneiras. Doutor Geraldo, deixe que apenas a minha irmã lhe sirva de musa inspiradora. Tire-nos daqui, se puder. É o melhor que pode fazer.
O doutor Geraldo é o melhor amigo de meu noivo. Sei que fará de todo o possível para nos colocar em liberdade. Mas devo confessar que vou trabalhar como advogado por puro prazer. Nunca imaginei, nem em minhas noites devotadas ao tédio e ao ócio, cercado de mulheres e bons vinhos, jamais imaginei que fosse defender duas criaturas tão belas. Vós-me-seis foram esculpidas pela mão do Deus do amor. Minha irmã já havia me prevenido sobre a sua incansável vocação poética. Álvaro também me contou um pouco sobre esta sua veia de poeta romântico. Ótimo. Agora que tenho duas belas clientes, consegui arrancar um sorriso, ainda que triste. Mas vamos ao que interessa de fato. Dona Isaura, por má sorte, foi pega pelo sargento com a mão na faca ensanguentada do crime. E Dona Helena, por devoção ao amado, assinou um documento em que confessa ser a criminosa. O senhor tem como nos salvar? A senhora será salva, porque alegaremos legítima defesa. Já estamos investigando o passado do Dr. Paulo. E é preciso que o júri acredite que ele era um assassino cruel. Mas se suas vítimas morreram, quem poderá testemunhar a meu favor? Dona Serafina, Flor de Lis e Margarida. Três mulheres com quem o Dr. Paulo chegou a comentar seus crimes. Mas o juiz vai aceitar o depoimento delas? Pelo que sei, são meretrizes, não são? Bem, eu ainda estou procurando uma outra testemunha, uma sobrevivente, uma doce e idosa viúva que escapou por milagre. Ai, que sorte, Dona Helena. Assim não poderá ser condenada, se Deus quiser. Ai, tomara. Mas ela aceita testemunhar? É, o que estou vendo agora, eu já estou no encalço dela. Mudou-se de Campos para fugir da fúria do Dr. Paulo. Agora mora em Cantagalo, numa casa cercada de cachorros enormes. Ela ficou tão traumatizada que acha que todos querem matá-la. Eu sei que vou ter que fazer um esforço enorme para convencê-la a depor. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, tomara que ela aceite. De qualquer maneira, ainda temos o seu depoimento e o depoimento do Dr. Diogo. Eu acredito que a sinceridade de vós-me-seis há de convencer o júri. Leôncio. Leôncio! Não! Leôncio! Ai, pai, o que houve? Acorde! O que houve, meu pai? Leôncio! Leôncio está morto, meu pai. Leôncio morreu. Eu tive um pesadelo horrível com ele. Conte-me, o que acontecia no pesadelo? Leôncio ameaçava. Dizia que eu ia morrer ou ficar louco. O senhor ficou muito impressionado com o assassinato. É verdade, filha. Eu sei. Mas isso vai passar. Eu vou ficar bem. Eu vou ficar melhor. Acalme-se, meu pai. E tente pensar no futuro. Eu acho que é isso que todos nós devemos fazer a partir de agora. Lembre-se, o senhor vai se casar com a Dona Joconda. É verdade, Malfina, é verdade. Filha, vamos fazer um pacto. Vamos reconstruir a nossa felicidade, apesar do que aconteceu com Leôncio. Vamos, pai. Vamos sim. Dona Isaura, foi pega em flagrante no local do crime. E o pior de tudo é que vós-me-sê tinha boas razões para matar Leôncio Almeida. Mas eu não matei, doutor. Eu sou inocente, eu juro que eu sou inocente. Eu acredito, Isaura. Mas será que alguém mais acreditará? Um julgamento é sempre arriscado. Todos os dias vemos inocentes sendo condenados e culpados sendo absolvidos. E o que o senhor sugere que eu faça? Confesse o crime e alegue legítima defesa. Não. Não, doutor, eu não posso fazer isso. Eu não posso assumir um crime que eu não cometi.
Isaura, esta é a melhor maneira de livrá-lo da prisão. No seu caso, a legítima defesa está mais caracterizada do que no caso de Dona Helena. Não, não, doutor Geraldo, eu não posso fazer isso. Eu não posso assumir uma culpa que não é minha. Pense bem, Isaura. O sargento também disse para eu falar isso. Mas eu não fui educada para mentir. Ainda mais um assunto tão sério, doutor Geraldo, um assassinato. A minha madrinha sempre me ensinou para ser verdadeira comigo mesma. Sequestrada, levada à força, acorrentada a uma casa abandonada, ameaçada de violência. Não há tribunal que a condene, dona Isaura. Se vosmecê disser que só o golpeou para se defender... Mas eu não o golpeei, doutor Geraldo. Eu não matei o senhor Leôncio. Pense por outro lado, Isaura. Se o tribunal pensar que vosmecê está mentindo, que matou, mas está querendo esconder o crime, vosmecê pode ser até enforcada. Prefiro morrer inocente do que viver com a peste de ter assassinado o senhor Leôncio, porque eu não o matei. Se é assim, eu não posso forçá-la. Mas eu juro que gostaria de convencê-la. Finalmente está chegando a hora do Álvaro ser só meu. Eu já sei quando e como eu vou dar o bote. Só de pensar nesta loucura que vosmecê está pretendendo fazer contra Álvaro, filho da minha melhor amiga. Ai, já começo a sentir calafrios. E vai ser no casamento do coronel Tião Cunha com a dona Gioconda. O Álvaro vai estar lá com certeza. Pelo que eu apurei, a festa vai ser na casa do coronel. E vosmecê vai tentar entrar na festa do casamento? Claro que não. Eu vou aproveitar que a família da condessa está toda na casa do coronel e vou me esconder na fazenda do conde, no quarto em que o Álvaro está hospedado. Eu vou colocar sonífero na bebida dele, na água, na moringa, no quarto. Ah, mamãe, Álvaro vai dormir feito um anjinho. E quando acordar... Eu vou estar nua e linda ao lado dele. Quando a barriga crescer, ninguém vai poder dizer que esse filho não é do Álvaro. Não. Eu não acredito que vosmecê vai ter coragem de fazer uma temeridade dessas. Vou sim. Eu vou, mamãe, vou sim. O que está em jogo agora é a minha felicidade. E a senhora sabe muito bem que quem merece ser feliz nessa vida é quem luta para isso. Assim como eu. Não. Não, Branca. Eu não vou permitir que vosmecê se arrisque nesta perfídia. Álvaro não merece ser logrado deste jeito. E eu, mamãe? Eu mereço? Eu mereço ser mãe solteira? Eu confesso que estou perplexa. Não sei mais o que fazer com vosmecê. Isaura, vosmecê está dormindo? Não, dona Helena. Me faça um favor. Pare de me chamar de dona Helena. Me chame só de Helena. Senão vou ter que começar a chamá-la de dona Isaura. Se vosmecê faz questão, faço sim. Estava tão quietinha que achei que já estava dormindo. Estava pensando no meu querido Álvaro. Também não paro de pensar no meu Diogo. Dona Helena, quero dizer, Helena, vosmecê conhece o jogo do bom e do ruim? Não, como é? Foi minha madrinha que me ensinou. O jogo do bom e do ruim diz que tudo na vida tem o seu lado bom e o seu lado ruim. É? E como se joga? É só procurar ver o que existe de bom nas coisas e nos acontecimentos mais difíceis. No seu caso, Leôncio não vai mais poder fazer mal à vosmecê, nem a mais ninguém. E no seu caso, vosmecê vai poder um dia casar na igreja com o doutor Diogo. É verdade. Tudo fica mais fácil se procurarmos enxergar o lado bom das coisas. A minha madrinha dizia que devíamos olhar para a vida como olhamos para um céu estrelado.
Devíamos sempre apreciar a fascinação, a beleza das luzes celestiais. E jamais, jamais nos fixarmos nas trevas. Ai, Zaura, como é bom ter Vosmecê aqui comigo. Consigo ver pela janela uma estrela bem brilhante. Só para me confirmar o que Vosmecê me diz. Vosmecê acha que eu... que eu devia confessar um crime que não cometi? Não. Acho que está fazendo certo. O Dr. Geraldo gostaria muito que eu confessasse, mesmo sendo inocente. Queria tanto que eu cheguei a ficar desconfiada dele. Creio que os motivos dele são nobres. Não gostaria de pensar nele de outra forma com desconfiança. Quero pensar que o Dr. Geraldo quer mesmo garantir a minha segurança. Ou será que ele está querendo é proteger a minha irmã Malvina? Enfim, um encontro, meu amigo. Andei muito ocupado. Posso imaginar. A consolar Dona Malvina, não é, Maganão? Mas você sabe o quanto ela me cativou, Álvaro. Sim. Como eu nunca antes o tinha visto cativo. É tanto desejo e amor que sinto por ela, que acho que será o bastante por toda a vida e mais um pouco. Mas, pelo menos nesse ponto, a morte de Leôncio lhe foi benéfica. Por que Vosmecê está dizendo isso? Por quê? Porque Dona Malvina agora é viúva. Vosmecês podem casar-se até na igreja, se quiserem. Separada. E eu creio que ela já estava no ponto de se entregar. Mas agora, com essa tragédia, o assassinato de Leôncio, Malvina está muito abalada. Mas ela vai ter que se conformar. Depois desse período de choque, é natural, um período de luto, Geraldo. Eu sei. Eu posso esperar o tempo que for preciso. Eu sou todo de Dona Malvina. Quem te viu e quem te vê, hein, Geraldo? O homem das mil mulheres, apaixonado cada dia por uma bailarina diferente, tornou-se escravo do amor de Dona Malvina. Eu não tenho a menor vergonha de confessá-lo, Álvaro. Eu sou tão escravo desse amor quanto Vosmecê é cativo do amor de Zaura. E Vosmecê acompanhou a Dona Malvina no enterro de Leôncio? Sim, sim. Não foi quase ninguém. Foi o velório mais curto que já vi. Dona Malvina achou melhor assim. Não queria expor o corpo do marido, esfaqueado brutalmente, a curiosidade dos inimigos, que eram muitos. Uhum. Ela enterrou Leôncio como se estivesse se livrando de alguém desejável. E depois? Esteve na cadeia, como combinamos? Sim, eu fui visitar as minhas adoráveis clientes. Dona Isaura, sua noiva, e Dona Helena, irmã de minha futura esposa. E como está, minha querida Isaura? Teimosa, Álvaro. Teimosa. Recusa-se a assumir o crime para se livrar por legítima defesa. Se eu conheço bem a minha noiva, ela vai preferir ser condenada a assumir um crime que não cometeu. Vosmecê precisa convencê-la, Álvaro. Se Isaura insistir nisso, ela corre o risco de ser condenada e de ser até enforcada. Eu sei, meu amigo. Mas então vamos precisar virar investigadores. Só vamos conseguir salvar Isaura se descobrirmos quem é o verdadeiro culpado. Iluminai-me, ó Senhor, com a sua luz. Fazei que eu trilhe sempre no caminho da verdade. Que eu não me afaste nem por um instante dos desígnios do bem. Possam minhas ações ser corretas, minhas atitudes responsáveis. Prefiro perder a minha língua, me tornar para sempre escrava de uma mentira, assumindo um crime que não cometi. Que a verdade apareça, Senhor. Que a mão que tirou a vida do Senhor Leôncio seja descoberta e revelada. É o que eu desejo. Mas se eu tiver que suportar a injustiça de ser condenada como assassina, apesar de ser inocente, dai-me forças. Porque quem sofrer injustiças na terra, nesta vida, será recompensado na vida eterna.
Agora podemos falar em paz. Ninguém nos ouve. Foi um dia longo e difícil. Leôncio assassinado. Tudo seria perfeito, um grande alívio se a minha filha não tivesse sido presa, acusada pelo crime. A justiça divina tarda, mas não falha. Aconteceu o que eu queria. Leôncio morto. Agora vamos ficar livre dele. Para sempre. Leôncio era tão cruel. Não merecia ser tratado como uma pessoa. Era uma besta, uma fera. Teve o destino que mereceu. Amanhã o sargento vai nos questionar e não podemos cair em contradição. Vamos dizer que estávamos juntos o tempo todo, como o combinamos. Claro, Miguel. Mas nós dois sabemos que não é verdade. Tomásia, eu me afastei por pouco tempo. Deixei vosmecê na carruagem para verificar se não havia perigo. E é justamente esse pouco tempo que nós nos separamos, que está me tirando o sono. Vosmecê acha que foi eu que matei o Leôncio? Não, na verdade, sinceramente, eu não sei. Eu não condenaria um pai que matasse aquele devasso quando visse que ele estava prestes a fazer mal à sua única filha, donzela. É como eu lhe disse, Tomásia. Se eu tivesse matado, contaria não só a vosmecê, mas a todos. Jamais eu deixaria que a minha filha passasse uma noite sequer na cadeia por um crime que eu tivesse cometido. Aliás, minha vontade é eu mesmo confessar esse crime, mesmo sendo inocente. Não! Não, Miguel, eu o proíbo. Dr. Geraldo disse que Isaura tem grandes possibilidades no tribunal. O que nós temos que fazer agora é tentar descobrir quem foi o assassino. Só por isso que eu resolvi não sacrificar por minha filha. Embora também sendo inocente. Porque eu quero descobrir quem foi que matou. E é isso que nós vamos fazer, meu querido. Vamos investigar. Faz acordado tão tarde assim. Eu não consegui dormir. O calor. Sim, o calor dos trópicos. Eu também me agitei, por isso vim tomar um copo d'água. Eu estou com insônia. Eu não consigo parar de pensar no Leôncio morto, todo ensanguentado. E cada vez que eu fecho os olhos, essa imagem me vem na cabeça. Não se ofenda, Henrique, mas eu preciso de saber. Vossemecê teve algo a ver com o assassinato do Sr. Leôncio? Não. Eu juro pelo amor que sinto. Não juro pelo seu amor, porque vossemecê pode ser inconstante. Eu juro por Deus, por meu pai, pelas minhas irmãs. Eu juro pela nossa felicidade, por tudo que há de mais sagrado para mim, que eu não sou assassino. Tá bem. Não se agite. Desculpe o desalinho, eu não imaginei encontrá-la aqui. O seu corpo é tão liso, quase não tem pelos. Vossemecê ainda é tão rapaz. Quando se completa um ano do seu luto? Hoje. Já se completou. Já passa de meia-noite. Então, deixe-me lhe dizer mais um soneto que eu decorei para lhe falar. Eu estou pronta. Recito os versos. Eu cantarei de amor tão docemente, por uns termos em si tão concertados,
Que 2000 acidentes namorados faça sentir ao peito que não sente. Farei que amor a todos a vivente, pintando 1000 segredos delicados. Brandas iras, suspiros magoados, temerosa ousadia e pena ausente. Mamãe, seja sincera. A senhora acha que minha barriga já está se mostrando? Não, Branca, não está, não. Pois eu acho que minha cintura já está mais grossa. Então não devia apertar tanto o espartilho como tem feito. Que ninguém pode saber, mamãe. Ninguém! Não enquanto não der o golpe no Álvaro. Ai, minha filha. Tenho rezado dia e noite em busca de uma solução. Pensei até em casá-la com um rapaz pobre que aceite essa situação em troca de um bom dote. Eu não quero saber de nenhum pobretão. Vou ter o Álvaro. A senhora vai ver. Ainda hoje fazíamos uma lista de suspeitos. E quantos vasmecês conseguiram? Vários, Geraldo. Todos os que tinham ido tentar salvar Isaura e que estavam nas proximidades da cabana abandonada. Eu não devo lhe esconder uma coisa. O seu nome também está incluído na lista de suspeitos. Eu? Mas, sinceramente, isso é um absurdo. Por que eu mataria Leôncio? Ora, por quê? Pelos seus amores pela viúva? A sua vontade de livrar-se de uma vez por todas de Leôncio e ter a dona Malvina só para si? Qual? Pensa que eu seria capaz de matar um rival para conquistar o amor de uma mulher? Isso me surpreenderia muito. Eu abomino a mera ideia de se matar alguém. Além do mais, sou um poeta. Tenho sensibilidade. Jamais eu me aventuraria num mar de sangue. Eu também odeio todo tipo de violência, Geraldo. Mas diga-me uma coisa. Como foi a sua chegada na cabana abandonada? Vasmecê foi com a dona Malvina? Porque, sinceramente, eu não via a carruagem de vocês a chegar. Fomos a cavalo. Depois, pegamos uma estradinha nos fundos da casa. Malvina foi na frente porque ela sabia o caminho. Quando estávamos nos aproximando, ela ficou com medo e resolveu esperar um pouco afastada. E eu continuei sozinho. Então, quando vocês chegaram, o Leôncio ainda estava vivo. Eu não vi. Eu ouvi barulho de gente se aproximando e resolvi me esconder atrás de umas tábuas no quintal. E viu quem era? Vi. Era o senhor Belchior. Não reparou se ele estava com as mãos sujas de sangue? Não. Eu não consegui. Eu só sei que ele estava muito nervoso. Depois saiu correndo, ainda que manco, na direção contrária à minha, se afastando da casa. Então eu ouvi os cavalos da milícia chegando e fui avisar dona Malvina. E quando retornamos, Vasmecê já estava lá com o André, que veio pela estradinha da frente da casa. Meu amigo, se Vasmecê disser isso em juízo, pode acabar até se complicando. Pois se esteve sozinho, sem a companhia de dona Malvina, dentro da cabana abandonada, o seu álibi cai por terra. Álvaro, eu estou falando a verdade. Eu não matei. Pense bem, além de advogado, defensor da justiça em primeiro lugar e da lei em segundo, sou um poeta. O meu perfil não condiz com o de um assassino. Eu também não quero ficar desconfiando de Vosmecê, Geraldo. Mas eu sei também que Vosmecê não me diria nada se Vosmecê ou dona Malvina tivessem matado Leôncio. Se não bastasse desconfiar do seu melhor amigo, agora desconfia de dona Malvina também? Sim, eu desconfio de dona Malvina também. Ela sofreu muito nas mãos daquele crápula. Toda a humilhação, a rejeição, a mágoa acumulada, somado ao desejo de salvar Isaura. Geraldo, isso pode ter feito com que dona Malvina perdesse a cabeça e ela tivesse golpeado Leôncio, sim. Não, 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 não. Eu não permito que Vasmecê desconfie de dona Malvina. Ora, Álvaro, não mate meus sonhos de amor assim. Além do mais, acha que eu seria capaz de me apaixonar por uma assassina fria e ardilosa? E onde dona Malvina ia encontrar forças para esfaquear Leôncio tantas vezes? Na raiva. Vasmecê sabe que quando estamos com raiva, nossa capacidade se transforma, Geraldo. É verdade.
Mas não. Não. Minha amada e doce viúva. Malvina não matou Leôncio. Acalme-se, meu amigo. Eu não vou mais suspeitar de Dona Malvina. Pronto. Eu acredito que ela também é tão vítima daquele monstro quanto a minha querida Isaura. É que eu estou muito infeliz, Geraldo. Ver Isaura presa me parte o coração. A verdade é que Leôncio Almeida conseguiu estragar a nossa felicidade de novo. Nem morto aquele infeliz nos deixa em paz. Natural que o Vasmecê tenha um pesadelo, depois de toda a violência que passou. Foi raptada à força, por um triz não foi violentada. Calma, passou. Passou, ninguém pode lhe fazer mal. Aqui, pelo menos, o Vasmecê está em segurança. Estamos protegidas pelas mesmas grades que nos prendem. Era ele. Era o senhor Leôncio. Era ele. Ele morreu, Isaura. Ele não pode mais fazer mal a Vasmecê. Ele parecia tão real. Ele parecia um lobo e tinha dentes caninos enormes. Como os de um cachorro? Sim. Sim, como de um cachorro, sim. Ai, meu Deus do céu. E as facadas? Parecia que não conseguiam matá-lo. E ele parecia forte, mais poderoso e queria me levar com ele. Amor, eu vou me embora, nessa terra vou morrer. O dia não vou mais ver, nunca mais eu vou te ver. Vida de negro é difícil como que? Vida de negro é difícil como que? É difícil como é.